Vamos lá, pessoal. Ó, é o seguinte, o site que eu tô colocando vai ser esse daqui mesmo que eu já uso para é um blog de banco de dados, na verdade, tá? Então, vocês entrando na página principal, eu vou tentar já deixar aqui, ó, direto, introdução, curso de banco de dados 1. Correto? Introdução, curso de banco de dados 1. E o site é esse daqui, ó. Eu pego e depois coloco lá na intranet para vocês. Para não ter problema, eu deixo um arquivo lá txt. Beleza? Bom, entrando aqui, obviamente ele vai entrar nos posts. Como é a nossa primeira aula, então vou tentar falar hoje sobre a parte A e a parte B. Correto? Entrando aqui no post, ó, obviamente ele vai redirecionar lá para outra página. Beleza? E aí sim, aqui a gente começa, de fato. Tá? Então, vai ter mais ou menos esse formato. Por que eu estou fazendo isso? Antes eu passava os slides. O problema é que em slide, quando eu erro alguma coisa, o problema é corrigir. Eu já distribuí o material, vocês já distribuíram também, aí vocês fazem o download, aí eu faço a atualização. E aí vocês ficam com o material desatualizado. Isso daí é um pouco mais chato. Pelo menos no site, vai estar lá a informação. Certo? E é o WordPress que eu estou utilizando. É uma plataforma que já está bem estável. Correto? Então, se eu tiver que corrigir, vocês vão pegar a informação dali, já corrigida. Certo? Para isso daí. Tudo bem? Legal. Bom, alguns conceitos gerais. Deixa eu tentar aumentar um pouco mais aqui ainda. Aqui já não dá. Legal, em 200%. Bom, o que são dados? Se a gente vai trabalhar com um banco de dados, a gente precisa saber o quê? Desses conceitos primários aí. Sem isso, a gente não consegue, obviamente, saber sobre a tecnologia. Né? O que ele fala aqui? Ó? Dados são fatos em sua forma primária, como, por exemplo, o nome de um empregado e o número de horas trabalhadas em uma semana. O número de peças no estoque, que também poderia ser exemplo de dados. Há vários tipos de dados que podem ser usados para representar fatos. Quando esses fatos são organizados ou arranjados de maneira significativa, eles se tornam em uma informação. Então, o que é o dado em si? Dado em si é a forma mais primária que a gente tem o quê? De certa forma de conhecimento. Mas só ele, por si, ele não forma o conhecimento, não forma a informação. Eu preciso de um conjunto de dados, de maneira organizada, para que a gente possa interpretar algo. Correto? Bom, se a gente pegar aqui, ó, o Notepad, é um software muito legal. Vou alterar a fonte dele aqui para vocês verem também, né? Como 48 aqui. Dado. O que ele colocou ali como exemplo? Ó? Nome de um empregado. José. Algum valor. 40. Horas. 5 mil reais. 5 mil. Não é nem reais. Não sei o que é isso. Isso daqui significa alguma coisa para vocês? Ele isolado, só o José, por exemplo, aqui, ó. Significa alguma coisa para vocês? Sim? Uma pessoa. Oi? Uma pessoa. Uma pessoa, beleza. Sabemos que o José é uma pessoa, legal. Mas, quando vocês pensam em José, vocês estão pensando no mesmo, na mesma pessoa, José? Cada um conhece um José diferente, não é? Então, ainda, isso daí é impreciso para mim. Se cada um está pensando no seu José, entre aspas, meu, não tem muito significado, não tem muita importância isso. A mesma coisa quando a gente faz isso daqui, ó, 40 horas. O que é essas 40 horas? O que são 40 horas aqui, isoladamente? O que pode ser?
melhor dizendo. Vocês imaginam? Carga horária de trabalho, por exemplo, que o José tem que trabalhar? Poderia ser, mas que mais? Poderia ser um banco de horas que o José tem na empresa dele, por que não? Não dá a impressão de ser, às vezes, aqui? Legal? Poderia ser, faltam 40 horas para o José viajar. Não poderia ser? Poderia. A gente ainda não tem análise, a gente não consegue definir em cima disso daí. Pode ser muita possibilidade, ainda a gente tem muita possibilidade. E esses 5 mil aqui, ó, isoladamente, eu consigo definir que pode ser? Salário de 5 mil poderia ser? 5 mil funcionários onde o José trabalha, né? A empresa do José poderia ser? O que mais? Como que é? 5 mil advertências. É um pouco difícil, mas poderia ser. A gente não está, né, tendo informação, a gente só tem o dado. Poderia ser 5 mil reais de prêmio que o José tem. Poderia ser 5 mil reais de dívida que o José está devendo. Olha quanta coisa. É impossível a gente conseguir formar uma informação com isso daqui. Está muito vago ainda. Quando a gente tem esses pequenos fatos que estão na sua forma primária, isso é o que a gente chama de dado. Agora, trazendo para a nossa ferramenta, banco de dados. Banco de dados. Tá? No inglês, seria database, base de dados, é a melhor tradução do inglês. Tá? Mas para nós, banco de dados. Então, com o que a gente vai trabalhar? Dados. O banco de dados trabalha com dados. Ponto. Só isso e mais nada. O banco trabalha, o banco de dados trabalha com esses dados primários aqui, ó. Correto? Firmeza? Legal. Agora a gente tem aqui, ó, a transformação de dados em informação é um processo ou uma série de tarefas logicamente relacionadas executadas para atingir um resultado definido. O processo de definição de relações entre o dado se quer conhecimento. Então, para se transformar dado em informação, existe um processo. Correto? Legal. Logicamente, é o que agora a gente precisa fazer com que esses dados, nas suas formas primárias, tenham alguma significância. Logicamente relacionados, tá? O processo de definição de relação de dados requer conhecimento. Legal. Vamos voltar para esse cara aqui, ó. José, vírgula, que trabalha 40 horas semanais, ganha 5 mil. Isso daqui já começa a ser dado ou informação? Informação. Legal. Cada um conhece o José, não conhece? Legal. E esse José, por acaso, né, trabalha 40 horas semanais. Se ele ganha 5 mil reais, ainda você não sabe. Geralmente, a gente não sabe o salário de outra pessoa. Não é comum, pelo menos no Brasil, saber de abertamente. É, eu ainda não tenho a possibilidade de estar errando. Se cada um de vocês está pensando num José diferente, a gente não está, às vezes, então, falando sobre a mesma pessoa. Correto? Apesar de eu ter todos esses conjuntos aqui de dados agora organizados, tá? É mais fácil entender que isso é uma informação. Já eliminei um monte de possibilidade. Eu sei que 5 mil é o salário, eu sei que 40 horas são 40 horas semanais de trabalho, eu sei que José é uma determinada pessoa. Tá?
Isso transformou uma informação. Não quer dizer ainda, então, que ela realmente está correta ou não. Num banco de dados, a gente não vai ter isso daqui, ó. A gente não tem informação, senão seria banco de informações, não existe isso. Nós só trabalhamos em banco de dados com dados, correto? O objetivo é, quando nós temos os nossos dados primários, os usuários que trabalham com o nosso banco de dados tenham menos dúvida possível com os dados que nós trabalhamos, com que organizamos. Então, se eu tenho lá a Maria, a Joana, a Paula, o Fernando, o Henrique. Legal, tenho meus funcionários na empresa. Eu estou me referindo ao José, eles precisam saber que aquele José funcionário, certo, trabalha 40 horas e ganha R$5.000. Correto? Esses funcionários, supondo que sejam do RH, eles estão pensando então na mesma pessoa, José. Certo? Então, isso está sendo transformado em informação. Agora, se vocês acabassem de entrar nessa mesma empresa, no departamento lá pessoal, acabou de entrar e vocês não conhecessem ninguém, vocês saberiam quem é o José? Não. Vocês vão saber com o tempo. O José vai lá no RH entregar, assinar a folha de pagamento dele, bater lá o horário de ponto, enfim. Isso requer o quê? Conhecimento. Para se transformar o dado em informação, você precisa de conhecimento. Sem esse cara, você não consegue. Tá? Por mais que você tenha dados. Tá? Não adianta eu ter muitos dados sem que eu tenha conhecimento para trabalhar com eles. É preferível, às vezes, ter menos dados e ter mais conhecimento para justamente a gente conseguir alavancar, conseguir trabalhar com esses poucos dados. Tá? Simplesmente dados, pessoal, não quer dizer muita coisa. O importante é a gente conseguir trabalhar com eles. O conhecimento é um fato muito importante disso. Beleza? Conhecimento é o corpo de regras, diretrizes, procedimentos usados para selecionar, organizar e manipular os dados, para torná-los úteis a uma tarefa específica. Então, com o conhecimento, você vai lá e vai fazer a organização dos seus dados, para que esse dado se transforme em informação. Ok? Em alguns casos, a organização ou processamento de dados é feito mentalmente ou manualmente. Mentalmente é o que a gente mais faz. Tá? Quando você, por exemplo, acorda e vai trabalhar, vai fazer o seu itinerário do dia, você já não organizou mentalmente o que você está fazendo? Olha, eu preciso pegar e escovar o dente, eu preciso pegar e tomar café. Tomar café eu tenho que sair 7h30 para chegar 8h30 no meu trabalho. Ah, o horário de almoço é às 11h30, meio dia e meio, eu preciso ir no banco. Você já não está pensando nisso daí? Você está organizando tudo, todas essas atividades. Tá? O jeito que a gente trabalha com um dado é a mesma coisa. Precisamos pensar primeiro na organização para depois realmente eu ter o quê? O dado ou a informação em si. Correto? Em outros casos, é usado um computador. No caso das organizações, né, das empresas, o que a gente mais tem é o quê? O dado realmente o quê? Processado, né? É, a processar. Então, vamos organizar esses dados para que se transforme em informação. Relatório é um exemplo típico disso daí. Eu não tenho os cadastros, certo? Eu quero um relatório de funcionários que vão tirar férias daqui a 3 meses. Legal, com esses dados do meu cadastro de funcionários, eu não consigo extrair informação? Consigo. Então, relatório é uma das coisas que realmente é um exemplo clássico de transformação de dados em informação. Só que a pessoa que está fazendo, ela precisa desse conhecimento. Senão, não adianta. Tá? E a pessoa que pediu, obviamente, vai precisar interpretar esses dados para que seja para ela a informação. Ok? Bom, processo de transformação. Eu tenho meu dado, que é bruto, correto? Tem ali a minha parte do processo de transformação para depois ter informação.
Então, não adianta simplesmente ter o dado. Eu preciso ter conhecimento para que se tenha o quê? A transformação em informação. Correto? Isso daqui, ó, cadeira. Correto? Nessa cadeira, a gente tem algumas matérias-primas aqui. Ferro, certo? Eu tenho parafuso, né? Eu tenho as madeiras, eu provavelmente vou precisar da tinta, não vou? Se eu desse para vocês esses materiais, essas matérias-primas, na sua forma primária, vocês conseguiriam montar essa cadeira do jeito que está aqui? Provavelmente não. Se vocês não trabalham com isso, provavelmente vocês não conseguiriam. Agora, se eu desse para um marceneiro, para um serralheiro, ele conseguiria fazer? Provavelmente sim. Por quê? Porque ele tem o conhecimento para se fazer isso daqui. Agora, e se eu desse um manual para vocês? Olha, tá aqui a matéria-prima, toma o manual de como se monta essa cadeira. Vocês conseguiriam fazer? Pode ser que na primeira vez não ficasse bonita desse jeito. Mas eu aposto que umas 10 tentativas vocês conseguiriam fazer com o manual. Certo? Porque o manual, na verdade, dá condições para você interpretar e transformar o que está escrito em conhecimento. Aí sim, com a matéria-prima, obviamente, você vai pegar e vai tentar montar uma cadeira como essa. Beleza aí, pessoal? Sim. Banco de dados. Trabalha com dados, não é com informação. Quem trabalha com informação são as pessoas. Correto? É lá o diretor de RH, o gerente de RH que está pedindo relatório. Tá? É lá o gerente de vendas que pede relatório. Então, são essas pessoas que vão pegar e analisar os dados para que eu tenha, para que se tenha informação. Tudo bem aí? Legal. Em alguns casos, a organização ou processamento é feita de maneira manual, mental manual. Eu acho que isso daqui se repetiu. Depois eu corrijo. O valor da informação. O valor da informação está ligado diretamente à maneira como ela ajuda os tomadores de decisão a atingirem metas da organização. O valor da informação poderia ser medido pelo tempo necessário para a tomada de uma ou pelo aumento de lucros na empresa. Quanto uma informação vale? Se eu falar para vocês que a folha de pagamento da minha empresa desse mês é de 100 mil reais... Certo. O quanto vale isso? Bom, para o financeiro, ele vai precisar fazer a folha de pagamento para depositar nas contas de cada um dos funcionários. Se eu tenho certeza desse dado, né, o financeiro vai ter que conferir depois se todos os depósitos que ele fez em cada uma das contas dos funcionários deu 100 mil reais. Certo? Agora, eu tenho uma informação. Eu tenho um dado, na verdade. Tenho 100 mil reais na minha conta. O que isso vale para você? Oi? Não entendi. Que eu tô rico com 100 mil reais? Olha, rico você não pode estar com 100 mil reais hoje, cara. 100 mil reais hoje não quer dizer muita coisa, infelizmente. Mas... se você, por exemplo, trabalhar com finanças, é muito provável que você vá saber de uma aplicação aonde investir melhor esse dinheiro. Vocês concordam? Se o cara é investidor, se ele mexe com bolsa de valores, o cara ele manja disso daí. Ele tem conhecimento técnico para avaliar o que é melhor para se fazer com esses 100 mil reais. Tá? Esse dado, ou essa informação, no caso, eu tenho 100 mil reais na minha conta, para ele, o lucro que ele tiver, certo? Com esses 100 mil reais, é praticamente o valor da informação para ele. Às vezes, nem ele precisa ter os 100 mil reais, basta saber que você tem. Vamos supor que eu seja um investidor, e eu sei que você tem os 100 mil reais. Eu posso fazer uma proposta para você. Olha... Você não quer lucrar esses 100 mil reais, aí você não quer ganhar 1,5% ao mês? Opa, 1,5% ao mês, quanto é? 10% seria 10 mil. 1.500 reais, não tá bom, sem fazer nada?
Pô, só que óbvio, ele vai pegar e vai tirar uma porcentagem também. No meu caso, né, que eu estou fazendo essa proposta. Olha, tudo bem, 1% é 1,5% é seu, mas eu quero aí os meus 0,70. Pode ser? Aí você decide ou não. Ah, 0,70 é muito, ó, meio não tá bom? Beleza. Se eu tenho conhecimento, certo? Eu sei aplicar essa grana com o seu dinheiro e você concordar, basicamente, essa informação me rendeu R$500 para mim, no meu caso, que sou investidor, e R$1.000 para você, vamos dizer assim, que tem a grana. Vocês concordam que a informação, então, o conhecimento é muito importante? Você não precisa nem ter a grana, na verdade. Tendo conhecimento, e obviamente, conhecendo, tendo network, nesse caso aqui, você consegue fazer aplicações. Legal isso, né? Legal mesmo. Então, o valor da informação está ligado diretamente a isso. Correto? Quanto ela pode valer dentro de uma empresa. Agora, imaginem a informação dentro de um sistema de bolsa de valores, por exemplo. Bolsa de valores a cada minuto muda. A cada minuto muda valor de ação de empresas. Muda investimento. Muda não sei o quê. Certo? Para cada movimentação, para cada transação que eles fazem, isso daí são, às vezes, milhares ou milhões de reais. Esse valor, essa informação que eles têm naquele momento, podem ser, então, o quê? O valor da informação de milhares ou milhões de reais. Olha a importância disso. Correto? Legal. Pessoal, dúvidas aí? Dúvidas, perguntem. Não fiquem com vergonha de perguntar. Tá? Perguntem mesmo. Beleza? Ergue a mão. Eu tento dar outros exemplos, sem problema nenhum. Tá bom? Característica da boa informação. Isso daqui é uma coisa difícil de a gente conseguir em sistemas. Muito difícil de a gente conseguir. Tá? Principalmente todas. Bom, a informação em si, ela tem algumas características. Precisa, a informação precisa, não tem erros. Em alguns casos, a informação imprecisa é gerada pela entrada de dados incorreto no processamento da informação. Isso é comumente chamado de entra lixo, sai lixo. Bom, a gente pode imaginar aqui uma receita de bolo que a gente tem. Numa receita de bolo, geralmente a gente tem o quê? Ovos, leite, farinha, açúcar, correto? Aí os mais incrementados, vai ter chantilly, vai ter frutas, enfim. Se você colocou um ingrediente ruim no bolo, certo? O bolo vai sair bom lá depois de assado? Colocou um ovo que está ruim, seu bolo vai sair bom depois de assado? Esquece, não vai sair bom, vai sair uma droga, certo? Colocou fermento vencido. Já era. Seu bolo vai crescer? Vai ficar legal no final? Meu, é a mesma coisa. Se você colocar informação ruim no seu sistema, as saídas vão ser ruins. Os relatórios vão ser ruins. Os dados não foram colocados direito. Correto? Então eu vou ter resultados errados. Isso daí é fato. Beleza? Isso então, a informação precisa, não tem erros. É muito difícil isso acontecer. Por quê? O dado em si não está na mão do administrador de banco de dados, não está na mão do DBA, está na mão do usuário, geralmente. O usuário, dependendo de como seu sistema está modelado, certo? Ele vai escrever cidade São Paulo. Um usuário vai escrever SP. O outro vai colocar S.P. O outro vai escrever São Paulo. Ó, é isso daqui, o usuário vai fazer isso. Ó. Vai ter o campo cidade lá no cadastro de funcionário, no cadastro de cliente. Um usuário vai escrever isso, ó, SP. O outro, São Paulo. O outro, São Paulo. O outro, S.P. Beleza. Ó quantas formas aqui, ó, que o cara colocou São Paulo. Na hora de fazer um relatório, certo?
quantos clientes eu tenho da cidade de São Paulo. Você vai conseguir? Se cada um se cada dado aqui está cadastrado de um jeito? Não, não vai conseguir, pessoal. E o pior, não está errado, porque você consegue interpretar, não consegue? Se tiver lá com o campo cidade, você vai saber que isso daqui é São Paulo. Mas para um sistema é diferente. Para ele, SP é diferente de São Paulo, que é diferente de São Paulo, isso daqui, ó, com A com tilde. Você nunca vai conseguir fazer um relatório de quantos clientes moram na cidade de São Paulo. Então, aqui, ó, já está entrando lixo no seu banco de dados, no seu sistema. Beleza aí? Exemplo é esse daí. Completa. A informação completa contém todos os dados importantes. Por exemplo, um relatório de investimento que não inclui todos os custos importantes não está completo. Quando eu tenho uma informação, na verdade, eu já preciso pensar, né, em o que o gestor quer. Então, você vai precisar fazer esse trabalho de análise para conversar ou com o gerente do departamento, certo? Ou com o diretor do departamento, ou o diretor da empresa, para justamente fazer com que seja mostrado todos os dados necessários para se formar a informação. Tá? Nesse caso aqui, ele está dando um exemplo de relatório de investimento. Tá? Ou melhor, um dos que eu acho, né, que eu tenho bastante contato, ou pelo menos que minha empresa que eu trabalho usa bastante. Custo de produto. O que é um custo de produto? Vocês têm ideia de como é formado um custo de um produto? Como que é? Vamos lá. Custo do produto. O custo que é feito o produto mais o que você quer lucrar. Basicamente, a nossa base seria essa. Beleza. Só que aí a gente precisa de alguns conhecimentos. Né? Os produtos que eu estou utilizando são importados? Se forem importados, eu vou ter que calcular pelo dólar do dia ou pelo euro, certo? Dependendo de onde eu comprei. Esse produto ele vai estar armazenando quanto tempo ali no meu estoque? A rotatividade dele é de 60 dias, de 90 dias, de 120 dias. Quanto mais tempo eu não vendo ele, ele fica parado no estoque, ele está ocupando lugar. Lugar no estoque é prejuízo. Eu estou pagando aluguel por aquilo ali. O custo desse produto deveria estar lá. Esse produto é tóxico? Esse produto tem restrição de temperatura? Tem restrição de temperatura. Ele tem que estar numa temperatura, por exemplo, de 10 graus a 20 graus no máximo. Eu não posso deixar ele num galpão. Eu tenho que deixar ele provavelmente num lugar refrigerado. Se eu tenho um lugar refrigerado, eu tenho que energia elétrica gastando para manter esse produto. Isso vai tudo no custo. A manipulação desse produto, se ele é um produto se ele é um produto que necessita de cuidados, não é qualquer pessoa que pode ir lá e pegar esse produto. A pessoa tem que ter treinamento para isso daí. O custo do produto, certo? Vai entrar no treinamento que esse cara teve que fazer para manipular o produto. E o transporte do produto? Eu não preciso pagar para chegar até o meu cliente? Preciso, nada sai de graça. O custo do produto tem que estar lá embutido, esse frete também. É barato fazer um curso de produto? É fácil fazer um curso de produto? Não é. Tem muita variável. Tá? A princípio, vocês não têm o conhecimento. A partir desse momento que vocês sabem de todas essas regras, legal, vocês conseguem chegar num custo mais apurado. Fora o lucro que a gente comentou, né, da base. Ah, eu preciso ter 30%, 40%. De lucro em cima disso daí. Ou, às vezes, eu preciso saber o quanto o mercado paga por esse produto. Eu tenho que colocar uma margem mais próxima do mercado. Se eu colocar muito grande, eu não consigo vender também. Correto? Isso faz parte do quê? Análise. Negócio, pessoal. É a parte mais crítica que a gente tem. Tá? Quem está desenvolvendo software precisa saber análise, precisa saber perguntar, precisa ser curioso. Tá?
Bom, econômica. A informação também deve ser de produção relativamente econômica. Tomadores de decisão devem fazer sempre um balanço do valor da informação com o custo de produção. O que é ser econômica? Bom, por exemplo, balanço de estoque num mercado, num supermercado. Vocês acham que um mercado ele perde quantos por cento de produto dentro dele? Vocês já tentaram imaginar isso? Depende da negociação do fornecedor, porque tem alguns que exato. Isso, tem uns que deixam em consignação, que vender, beleza. Tem uns que não, já fazem o quê? Valor fechado. Certo? É isso daí, acabou. Aí o supermercado ele tem que pegar e assumir. Né? Geralmente, os grandes supermercados eles colocam melhores regras, justamente por causa do volume. Mas os mercados pequenos, eles não te dão muita chance de negociar. Dependendo, né? Se você tiver uma rede pequena, é menor. O problema é o seguinte, você vai lá e vai fazer o balanço do seu produto. Ah, de acordo com a compra que eu fiz, menos a quantidade vendida, era para eu ter, sei lá, 55 latas de cerveja. Só que eu tenho 40 ali. O que aconteceu com essas 15? Hã? Furtaram. Os caras roubaram. Meu, tá tudo sujeito dentro do supermercado. Isso pode acontecer. Ou furou a lata e a faxineira pegou e limpou e já era. Certo? É mais caro, né, tentar ficar achando qual é o problema de cada uma das latas perdidas do que você ir lá e falar, olha, o estoque atual é tal. Isso daí, então, o custo da informação ela tem que ser econômica por causa disso. Correto? Flexível. A informação flexível pode ser usada para diversas finalidades. Bom, no caso de folha de pagamento, quem calcula a folha de pagamento dentro de uma empresa? Que departamento que calcula? Financeiro, RH, geralmente ou departamento pessoal ou RH, dependendo do tamanho da empresa. Esse mesmo dado, valor a pagar dos funcionários, ele precisa ir para onde? Para qual departamento? Contabilidade seria uma delas. O que mais? Tesouraria, se caso a empresa tenha, ou financeiro. Para ela justamente fazer o quê? O pagamento de contas para os funcionários. Com esse mesmo dado, então, certo? A empresa, na verdade, está sendo o quê? Alimentada partes do ERP para cada um dos departamentos. Isso seria informação flexível que a gente tem. Tudo bem? Se cada departamento começar a fazer controles paralelos, cada um vai dar um resultado diferente do outro. Isso é certeza absoluta. O RH vai falar que tem 100 mil e 50 reais. O financeiro vai falar que tem 90 mil para pagar. Contabilidade, né? Opa, eu tenho um valor de 90 mil aqui que está vindo do financeiro e eu tenho um valor aqui do meu RH, do meu departamento pessoal, que tem aqui 100 mil e 50 reais. O que, que eu faço? Correto? Então, todos têm que estar o quê? Bem, sendo utilizados de maneiras iguais aí para os departamentos. Bom, informação confiável. A informação confiável pode ser dependente. Em muitos casos, a confiabilidade da informação depende da confiabilidade dos métodos que são recolhidos dados. Ou seja, a confiabilidade depende da fonte da informação. Confiabilidade, pessoal, é um negócio mais chato. Por quê? Geralmente, quando você vai fazer com que pessoas utilizem os sistemas, seria necessário um treinamento para que a pessoa conseguisse cadastrar corretamente. Certo? O problema, uma boa parte das pessoas não são treinadas dentro das empresas. O que ela vai fazer? Colocar qualquer dado lá dentro. Tá? Confiabilidade. No caso de estoques, por exemplo. Certo? Eu tenho lá aparelhos que fazem a leitura de código de barra de cada um dos meus produtos. Certo? É mais confiável o aparelho, a pessoa sair bipando cada um dos produtos, ou é mais confiável a pessoa contar e colocar lá no sistema o quanto ela contou? Oi? Porque só vai aparecer lá se... Exatamente.
é mais confiável bipar cada um dos produtos em vez da pessoa ir lá e contar. É, em treinamento de caixa, vocês já viram isso daí? Acontece sempre em supermercado. A pessoa tem, sei lá, 10 latas de cerveja, 10 caixas de cerveja para passar, 10 caixinhas. Em vez de ela pegar e colocar o código e já colocar 10, a supervisora fala, passa um por um, pi, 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 e fica lá. Por quê? A chance de errar é menor, principalmente quando a pessoa está treinando. Correto? Então depende dos métodos, essa confiabilidade do que a gente está, do que a gente tem para recolher a informação, tem para recolher o dado. Tá? Bom, a gente vai parar aqui, pessoal. Informação relevante. Tá? Então, a partir da aula que vem, a gente vê isso daí, porque o nosso horário já está acabando também. Dúvidas? Perguntas? Por enquanto, tranquilo? Sim? Então, beleza.